Meus amigos, palavra bonita está aqui na palavra de Deus, no livro de Romanos, capítulo 6, o versículo 22. Paulo disse o seguinte: mas agora, nesse tempo, libertos do pecado e feitos servos de Deus, duas coisas que aconteceu na vida daquele que é salvo. Ele foi liberto do pecado, não tem mais nada a ver com o pecado. E ele agora é servo de Deus, da justiça, da luz, desse ser maravilhoso que faz tudo por ele mesmo, mas nos criou em mais semelhança dele, porque ele nos amou, ele quer uma pessoa do lado dele. Tendes a vós o vosso fruto para a santificação. Tudo aquilo que eu produzo, eu tenho que pensar, é para a minha santificação? É, se não for, não vou fazer. Se combater a minha salvação, nem de longe. E por fim, a vida eterna. Aí eu vou ser uma pessoa feliz por toda a eternidade. Vamos ficar firme com Jesus? Veja essa pessoa que foi abençoada, eu já volto. Não tenho mais dor. A dor foi embora. Saiu agora? Saiu. Eu tomava remédio todos os dias. Não havia um dia em que eu não precisasse tomar remédios para as dores. E agora? Saiu? Agora a dor saiu. Eu voltei para orar com você agora, Pai. Eu estou unido com essa pessoa. Eu venho determinar a vitória dela. Eu vou exigir a saída do mal. E em nome de Jesus eu faço isso agora. Mal, solta essa vida, vá embora, não perturbe mais. Essa pessoa está abençoada agora e para sempre, em nome de Jesus. Amém.